Em Peçanha, no Vale do Rio Doce, a Polícia Civil prendeu 5 pessoas que, segundo as investigações, seriam integrantes do que as autoridades chamam de organização criminosa. É a Operação Poder Paralelo que enfraqueceu o crime de tráfico de drogas na cidade. A Operação Poder Paralelo foi uma demonstração de força dos órgãos de segurança do Estado e uma resposta para a sociedade frente à ousadia de uma organização criminosa que atua no crime de tráfico de drogas. Dezenas de policiais, civis e militares foram às ruas para cumprir 5 mandados de busca e apreensão e 7 de prisão temporária. O helicóptero Carcará da Polícia Civil e uma unidade do Canil deram apoio. Quatro homens com idades entre 19 e 36 anos, além de uma mulher de 20 anos, foram presos. A ousadia dos criminosos impressiona. Eles utilizavam as redes sociais para fazer ameaças à polícia militar. Os investigados também se reuniam pelas ruas da cidade para fazer manobras arriscadas com motocicletas, os chamados rolezinhos do grau, e fugiam da polícia. Mas não para por aí. O grupo criminoso também planejava uma invasão à delegacia da Polícia Civil em Peçanha. Esse grupo tentava aterrorizar a cidade, até mesmo ameaçando os órgãos formais de segurança pública. Quanto à PM, eles publicavam vídeos e algumas outras redes sociais falando que eles não conseguiriam pegá-lo. E na Polícia Civil, dentro da investigação, a gente pôde aferir que eles tinham a intenção de adentrar na delegacia e furtar algumas armas. Então, prontamente, conseguimos, junto ao judiciário, deferimento de 12 mandados, que foram 5 de busca e apreensão e 7 de prisão. Dentre esses, 10 foram cumpridos, tendo em vista que 2 pessoas não se encontravam na cidade. As investigações continuam, mas aí podemos demonstrar à sociedade que, novamente, a Polícia Civil reafirma seu compromisso com a sociedade. Um dos presos na operação é um homem que já tinha um mandado de prisão em aberto. Ele foi preso em flagrante. Os policiais apreenderam uma motocicleta sem os sinais identificadores, celulares, cadernos de anotações do tráfico de drogas, munições e ainda uma quantidade de drogas. Os detidos estão à disposição do Poder Judiciário. A Polícia Civil informou que o nome da Operação Poder Paralelo tem o objetivo de mostrar que não há outro poder senão aquele que emana do Estado. As investigações continuam para localizar e prender 2 suspeitos que ainda estão foragidos.